Pronto, continuando, dia 26 de agosto, a gente está aqui dando uma olhada, uma revisão no que foi falado até agora, primeira e segunda semana, com base nos modelos, tá? Então eu tenho aqui um monte de modelos que eu quero mostrar para vocês e eu vou pegando de cima para baixo, talvez alguma coisa fique fora de ordem, tá? Mas, como a gente já fez uma revisão lá em cima, lá no quadro, talvez não seja, talvez dê pra gente, vocês vão entendendo. Se não entender, a gente volta, tá bom? Tô dizendo isso porque às vezes algum modelo vai ficar fora da ordem, tá? Tudo bem? Então, ó, aqui em cima eu tenho de tipos de clivagem animal, não me interessa. Eu vou começar por esse carinha daqui, tá? Então, o que que você tem? Essa é uma representação dos espermatozoides, tá? Atravessando a região da corona radiata, da zona pelúcida, ali durante a fecundação, tá? Então, o que que você tem? Você tem o seguinte: a parte de fora aqui em azul seria a corona radiata. Tá vendo os espermatozoides? Eles atravessam a corona radiata com a batida da cauda, que aqui está indicado em verde, tá vendo? Eles vão bater a cauda e atravessar essa corona radiata. E aí vão se ligar na zona pelúcida, conforme vocês estão vendo aqui, ó, tá? Se ligam na zona pelúcida com ZP3 e depois ZP2. E aí tem a reação acrossômica. Na reação acrossômica, liberam enzimas, fazem um buraco e eles atravessam a zona pelúcida e vão ficar nesse espaço que está aqui, ó. Esse espaço é o espaço perivitelino, aqui nesse azul clarinho. Aí o que que eles fazem? O primeiro que conseguir se ligar a esse ligante, essa membrana plasmática do ovócito 2. O primeiro que conseguir se ligar com esse ligante vai fazer com que imediatamente ocorra o bloqueio rápido da poliespermia e depois o bloqueio lento. Então ele se ligou e colocou tudo para dentro, ó. O flagelo propriamente dito, todo o conteúdo interno. A única coisa que vai ficar para fora é a membrana plasmática. O resto todo foi colocado lá dentro. Vai ser tudo destruído, tá? Tudo digerido, exceto o pronúcleo masculino. E aí esse pronúcleo masculino vai se juntar com o pronúcleo feminino e pronto, vai ocorrer a fecundação, tá? Professor. Oi. É a partir do momento que liga nesse gigante que continua a meiose 2? Isso. Sai da metáfase 2, anáfase 2 e assim vai, tá? Tem uma ativação interna. A partir do momento que ligou, não recebeu. Ligou, segue pra frente, tá? Mais alguma coisa para mostrar aqui para vocês. Esse aqui, ó, é uma coisa que eu já falei lá no quadro, mas que eu queria mostrar para vocês. Eu acho que aí tem a chave, meninos. Eu vou tentar outra. Tem uma chave aqui, é. Tá vendo aquele mole? Chave? Cadê? Onde é que eu pus? Isso. É uma dessas que não tem, que não tá pintada, entendeu? Então aqui, ó. Esse, deixa eu mostrar, deixa eu ver se eu acho aqui. Se eu não achei, ficou lá do outro lado, eu vou buscar. Deixa eu ver se eu acho o espermatozoide aqui. Não está aqui. Não está aqui. Não está aqui. Deve estar lá na frente. Deixa eu voltar lá. Segura aqui um pouquinho que eu vou. Deixa eu acho o espermatozoide para mostrar para vocês. Achei não, deve estar aí atrás, tá? De qualquer forma, se não achar, é na hora que for passando aí, eu mostro para vocês. Bem, então aqui é o modelinho da reação acrossômica. Então o que que você tem? Eu tenho umas meninas que elas gostam de fazer um negócio invertido, sempre da frente para trás, tá? Ou seja, o que que você colocaria? Primeiro modelo aqui, o segundo aqui, o terceiro aqui, né? Ela sempre põe o primeiro aqui e faz invertido.
Tá? Então, assim, é minha eterna luta. Quando eu já recebo, já pronto, já preso na base, eu não tenho muito o que fazer, né? Então, vamos inverter só para ficar aqui. Cabeça do espermatozoide está aqui, tá? O núcleo está aqui, é um núcleo bem condensado, picnótico, tá? E aqui, ó, nós temos a região do acrossomo, que está subdividido em duas membranas, tá vendo? A membrana anterior, a gente fez ela de lilás, e a outra a gente fez desse rosa, tá? Isso tem um sentido. Quando ele se liga lá no ZP3, começa a acontecer o quê? A membrana plasmática dele começa a se unir com essa membrana lilás, fazendo essas vesículas que vocês estão vendo aqui, ó. E quando junta membrana plasmática com a membrana anterior do acrossomo e faz a vesícula, abre o buraco. E aí começa a sair o quê? Aqui de verde escuro, o conteúdo enzimático. Esse coquetel de enzimas que vai destruir a zona pelúcida, abrindo espaço. Ao final fica assim, ó. Olha lá, ó. Eu desenhei isso lá no quadro, lá na sala, lembra? Então você tem o quê? Uma nova membrana fechando a cabeça do espermatozoide, ó, a frente, a região anterior. É a membrana posterior do acrossomo, tá vendo? Tá? Então ela protege essa cabeça, que se continuasse acontecendo, ia desfazer tudo e poderia perder o núcleo nessa brincadeira. Então fica assim ao final, tá? Então essa é a reação acrossômica. Outra coisa importante é a medida, obviamente, que para acontecer um processo de ejaculação, a história, nossa história começar, inicialmente você tem que ter uma ereção peniana. Então eu tenho um modelo aqui que demonstra que a gente trata da parte morfológica dessa ereção, tá? Vê bem. Então você tem veias e artérias ali que estão irrigando o pênis, né? Essa aqui é o corpo cavernoso da uretra ou esponjoso. Esses são os corpos cavernosos, certo? Aqui chega sangue, né? E o sangue vai ser levado por essas veias para fora. Então, no momento da ereção, chega mais sangue do que sai. Durante a ereção, se equivale à entrada e à saída. E quando ele vai para flácido, sai mais do que entra. Mas como é que você consegue manter esse pênis ereto? Como é que a história começa? Por uma coisa física. Do lado de fora, apesar de não estar mostrado aqui, a gente tem uma cápsula de tecido conjuntivo, de colágeno aqui por fora. Tá? Então o que, que vai acontecer? Quando você... Não estou falando da parte bioquímica não, tá? Tudo bem? Depois a gente... Depois na próxima aula a gente pode até conversar sobre ela lá. Aí o que que acontece? Aí, ó, viu? O que que acontece? O sangue entra aqui, ó, por dentro. Você tem vasos aqui, ó, artérias que vão levar o sangue para essas caverninhas que estão aqui, ó, tá? Elas vão entrar para cá e vão encher esses corpos cavernosos. Quando você enche esses corpos cavernosos, a região das veias lá de fora ficam espremidas, tá vendo? Olha o arranjo das veias, tá vendo? Tá vendo? Enquanto as artérias tem aqui, mas tem artérias aqui dentro também. Então as veias vão ficar presas aqui, ó, na cápsula. E aí o sangue vai ter mais dificuldade para sair, tá? Ele vai ser mais complicado para ele sair. Então o sangue fica mais tempo retido por causa disso. Quando você... Então, nesse caso, olha aí, ó. Então aqui ele flácido e aqui ele já ereto, tá vendo? Como a região dessas caverninhas dos corpos cavernosos ficaram cheias de sangue, você espremeu as veias. E espremendo as veias, o sangue tem dificuldade para sair e você mantém a ereção. Tá? Tudo bem? Depois, eu tenho uma correlação clínica em que eu falo sobre Viagra, em que eu descrevo exatamente esse processo da parte bioquímica. Vamos deixar para a gente ver na nossa próxima aula, que aí fica legal para vocês, tá? Tudo bem? Pode você perguntar? Um espasmo muscular aí. Bem, então vamos dar uma olhada numa coisa aqui, em algumas coisas. Eu vou começar então
com a parte da clivagem. Aqui, aqui. Então vamos lá. Cetinho, zigoto, certo? Cetinho, zigoto. Uma célula única que deve estar em algum canto aí. Tá? Você tem uma célula única. E aí tem uma clivagem, tá vendo? A primeira clivagem é entre os dois polócitos. Polócito 1, polócito 2, tá? Entre os dois polócitos. Forma o quê? Dois blastômeros, um menor e um maior. Tá vendo? Por isso ela é desigual, certo? E é uma clivagem vertical, do polo norte para o polo sul. Depois você vai ter uma segunda clivagem aqui, ó, no blastômero menor, também norte e sul, tá vendo? E aí você ficou com o número ímpar, por isso ela é sincrônica, ó. O blastômero maior está aqui, já se dividindo, mas ainda não tem o sulco de clivagem visível. E o menor já virou 2, tá vendo? Então agora você tem um número ímpar, 2 e 1, 3, tá? Agora, eu tenho esse outro aqui, ó, em que você vai ter o quê? Várias outras clivagens. Então, ó, a primeira clivagem está aqui, ó. Definiu o eixo. A segunda clivagem está aqui, ó, que a gente acabou de ver. Blastômero menor, horizontal, vertical. A terceira clivagem está aqui, ó. Blastômero maior, horizontal. Terceira. A quarta clivagem. Pula o eixo, né? Vem para cá. Como é que ela seria? Está aqui, ó, pontilhado. Se ela foi vertical, agora ela vai ser horizontal. Ou seja, se ela foi meridional, agora ela vai ser equatorial. Aqui. Pula de novo. A quinta clivagem. Você tem o quê? Se ela foi horizontal, a terceira, né? A próxima, que vai acontecer do mesmo lado, vai ser o quê? Vertical, a quinta. Então agora você vai criar o quê? 2, 4, 6, 8 células ao final do processo. 8 células com a fase intermediária de 7, porque um lado divide primeiro e só depois que vai dividir o outro. Tá? Tudo bem? Ainda dentro do mesmo lado aqui. Então você cria fases ímpares. E isso acaba deixando o processo assincrônico. Quando a gente aprende lá no colégio, todo professor de biologia fala, né? É uma célula zigoto, que gera 2, que gera 4, que gera 8, que gera 16, uma progressão. Isso não é válido para a espécie humana, porque a gente tem números ímpares, porque você tem volumes muito diferentes de um lado e do outro. Tá? E aí leva mais tempo para dividir. Bem, agora, tudo bem com clivagem? Está tranquilo? Entenderam então até a clivagem? Tá? Então eu queria mostrar para vocês o seguinte. Se a gente der uma olhada, o que você tem na realidade? Na realidade você vai ter inicialmente, deixa eu ver se é esse. Isso. Você vai ter inicialmente uma coisa assim, ó, passando pela tuba. O que é isso aqui? Uma coisa cheia de células lá de fora, claro que elas estão mais espalhadas. Essa parte azul aqui, então, seria a corona radiata. Dentro dela, a zona pelúcida. Tudo bem? E lá dentro, um espaço. O espaço perivitelino, ó. O espaço perivitelino. Se você olhar, você tem uma célula gigante nele, ó. E uma célula pequena. Essa célula pequena é o polócito 1. Descarte material genético. E essa célula gigante, aqui, ó, de amarelo, é o gameta feminino, o ovócito 2. O que é que ele está parado? Está parado em metáfase 2. Olha, uma figura de metáfase 2 aqui. Ó. Metáfase 2. Está vendo o fuso mitótico? Metáfase 2. E do lado de fora, um monte de bolinhas. Que bolinhas verdes são essas? Grânulos corticais. Pode falar alto, tá? Que não é igreja para você falar baixinho, não. Eu sou um santo homem, mas não consigo ouvir se você falar baixinho. Tá? Pode falar alto. São os grânulos corticais, aqueles lisossomos diferentes, né? Diferenciados, que vão servir para alterar a zona pelúcida. Pronto. Deixar a brincadeira aqui e vou passar para o próximo. Repara nesse. Olha o que aconteceu nesse carinha. Primeira coisa importante. Diminuíram as células da corona radiata. Por quê? Porque elas são perdidas naturalmente. Tá? Lembra?
matriz extracelular muito abundante, gelatinosa, e ela vai perdendo. Ou seja, pobre em fibras de colágeno, em fibras elásticas, então ela vai perdendo isso aí naturalmente à medida que vai passando pela tuba. Zona pelúcida está aqui. Agora repara numa coisa. Cadê? Olha um carinha aqui, ó. Um espermatozoide atravessando a zona pelúcida. Ele está fazendo o quê? Reação acrossômica. A cabeça dele já entrou. Olha lá. Está entrando, está vendo? E lá dentro já tem vários espermatozoides no espaço perivitelino. Vários. Só que esses caras estão ali perdendo o tempo deles, né? Entre aspas. Porque na realidade, um já chegou antes. Olha lá. Já fecundou. O que que eu fiz? Mostrei esse espermatozoide rasgado, tá vendo? Para indicar para vocês que o conteúdo interno dele já foi jogado para dentro. Então, se eu olhar lá dentro, olha o que que eu tenho. Todo o conteúdo interno do espermatozoide. Mas a membrana plasmática ficou do lado de fora. Tá? Bem, o que que é o mais que eu tenho aqui? A figura mitótica. Metáfase 2. E o que que eu não tenho? O que que eu não tenho? Os grânulos corticais. Por quê? Porque eles já foram exocitados, já teve a extrusão dos grânulos corticais e já deve ter alterado a estrutura da nossa zona pelúcida. Tá? Tudo bem? Vou colocar nela atrás. Passa mais um pouco. Olha o que que eu tenho. Menos células da corona radiata. Vão sendo perdidas. Zona pelúcida. Não pus espermatozoides aqui não, que já era, não interessava mais espermatozoides pra gente, tá? O que interessa, tá aqui fora, ó. Começa aqui fora. O que que é isso aqui, ó? Dois polócitos, polócito 1 e polócito 2. Significa que já saímos da fase de gameta. Isso aqui é óvulo ou zigoto. Concorda? Porque é uma célula só gigante. Como é que eu sei? Olhando lá dentro. Dois pronúcleos. Óvulo. Então aqui já teve a fecundação e eu tenho dois, eu tenho um óvulo aqui, já que eu tenho dois pronúcleos. Passou. Mais um pouco. Agora olha aqui, ó. Deixa eu ver se é esse. Não. Esse é o último. Olha aqui, ó. Repara. Menos células da corona radiata ainda. Zona pelúcida. Abri. Polócito 1 e polócito 2 presentes lá dentro. Está acontecendo a singamia ou cariogamia. Agora a gente já fez, já mostrou os cromossomos masculinos e femininos aqui, tá vendo? Separados, tá vendo? Então na cariogamia e singamia, eles vão se unir. Você vai colocá-los todos dentro do núcleo, que vai deixar de ser pronúcleo e vai passar a ser núcleo diploide, tá? E depois da singamia ou cariogamia, a gente vai ter uma fase final, que é a chamada anfimixia. Menos células da corona radiata, tá vendo? Menos ainda. Espaço perivitelino tá aqui, né? Olha lá, o espaço, tá? Aí, uma célula gigante e duas pequenas, dois polócitos e a célula gigante. Que célula é essa? O zigoto, não é? Que estava se formando no outro modelo, aqui está formado. Olha o pareamento de cromossomos homólogos. Então, o que que eu estou fazendo aqui? Anfimixia. Tá? Que é o único caso de pareamento de homólogos que precede uma mitose e não uma meiose. Ok? Para a gente ver se tem algum defeito que vai tentar ser eliminado nesses casos aqui. Na maioria dos casos é eliminado, mas não todos. Certo? Tudo bem? Bem, agora, o que que eu tenho aqui, ó? Então, aqui, cadê a outra? Gente, todo começo de período é essa luta. Eu tenho que achar os modelos. A brincadeira é de achar os modelos. Porque as meninas põem cada um no local. Aí agora, esse período, contei para vocês que eu comprei caixinha. Caixinha de madeira, igual aquela que vocês devem ter visto ali, alguns. Comprei 38 caixinhas, mas a ideia é comprar caixinha para todos os modelos,
e colocar todos em caixinhas, porque aí caixinhas de cores diferentes para uma série. Essa que eu estou mostrando para vocês é uma série. Então ela vai ter uma caixinha, um monte de caixinhas de uma cor só, numeradas. Aí não dá mais erro. E o modelo fica mais protegido. Quem levantou a mão? Fala. Qual é a função da passão, né, da corona radiata? Ela sintetiza alguma coisa que me atrai, tipo... Porque ela é liberada ali na oxidação, mas ela vai sendo perdida. Mas qual é a função dela? Olha, eu não sei se ela libera algum composto que tem, que é importante ali para o processo, entendeu? Não sei, não sei. Qual que seria? Se é só um anteparo físico, né? Para atrapalhar a entrada, para atrapalhar a gravidez ectópica, entendeu? Mas assim, não tem uma função específica assim que eu possa te dizer. Posso pesquisar e te contar depois, tá? Me lembra, me manda lá. Esse tipo de coisa, esse tipo de pergunta, é uma pergunta que ninguém nunca me fez, tá? Então é legal, a pessoa faz a pergunta, depois confirma lá a pergunta para eu não esquecer, lá no campus virtual, lá no nosso WhatsApp, e eu procuro para ver se dá para achar alguma coisa a respeito, tá? Normalmente, nesses casos, eu vou te dizer já assim, de primeira mão, as pessoas não sabem, mas provavelmente a gente acha algum palpite que sirva para alguma coisa ou para outra, tá? Bem, o que que eu tenho aqui? O que que é isso aqui? Uma mórula, uma massa compacta. Se você olhar, são 16 células, 8 em cima e 8 embaixo. Tá? Tá aqui a mórula, tá bom? Essa mórula, repara, ela tem espaço entre as células. Olha aí, um espaço. Então se eu ligasse as bombas de sódio e potássio e jogasse sódio e potássio lá para dentro e a água entrasse acompanhando, a água com os íons ia sair. E não ia adiantar de nada. Por isso que tem que ocorrer ainda, tem que ocorrer a compactação da mórula. Olha aí, a parte de fora, as células vão fazer junções adesivas e oclusivas entre si, e aí ela vai ficar menor, porque elas vão se juntar, os espaços sumiram, tá vendo? Agora você pode jogar íons lá dentro e junto vai água para você alterar. Só lembrando que isso ainda não aconteceu, tá vendo? É uma massa compacta. Mas agora, repara numa coisa. Vou colocar aqui, gente, já dá para eu ir colocando, já abrir meu espaço. Repara numa coisa. Deixa eu achar. Começo aqui. Olha aqui, ó. Esse, você agora vai criar uma estrutura. Ah, só lembrar, eu falei, pedir os meninos. Os meninos tiveram um trampo para mexer aqui, eu não vou mostrar. Olha aqui, ó. Isso aqui também é mórula. Concorda comigo? Mas uma mórula é metade, né? Uma mórula com muito mais células. Certo? Então, naquele momento ali, você estabeleceu 10% aproximadamente de volume para núcleo e 90% para citoplasma. Retornaram o G1 e G2. A estrutura tem que crescer. E aí sim, depois ela divide. Tá? Então, aqui também é uma mórula. O que que vai acontecer depois? Ela vai fazer o seguinte, vai ficar nesse formato aqui, ó, de novo cortada no meio. Ou seja, um espaço interno, que é a blastocele, células aqui dentro, tá? Que são o quê? O embrioblasto, e uma parte de fora que é o trofoblasto. Eu tenho isso também nos meus modelos. Vou mostrar aqui para vocês. Olha aqui, ó. Do lado de fora, trofoblasto. Lá dentro, um espaço. Como é que chama esse espaço? Blastocele. E essa estrutura verde aqui? O embrioblasto. Tá? Tudo bem? Então é isso que vai chegar lá no interior do útero. A primeira coisa que tem que acontecer, depois que ele entra no interior do útero, é ter o que a gente chama eclosão do blastocisto. Vê bem. Eu estou começando a arranhar agora a segunda semana. Ok? Deixa eu ver meu tempo. Cinco minutinhos, pode? Deixa eu ver as carinhas. Pode, né? Tá? Então vamos lá. Vamos começar arranhando a segunda semana. O que que acontece? Chegou lá no interior do útero essa estrutura aqui, ó.
Tá? O que, que eu tenho nessa estrutura? Tá vendo? Eu tenho o quê? Corona, poucas células, zona pelúcida. Lá dentro o quê? Os dois polócitos e essa bolinha. Que bolinha é essa? É o blastocisto. Tá? Que eu acabei de mostrar para vocês. Está aqui. A parte de fora dele é o trofoblasto. Esse trofoblasto vai fazer o quê? Vai liberar enzimas digestivas que vão abrir um buraco na zona pelúcida. Tá vendo? Abre um buraco na zona pelúcida. É a eclosão do blastocisto. Ele começa a se deformar e vai sair por esse buraco. Ó. Perdeu a forma de bola para sair pelo buraco. Mas assim que sai, ele retorna ao seu aspecto de bolinha. E vai ficar 2 dias girando lá pelo útero. Idealmente, pelo terço superior do útero, que é o local, fundo e terço superior, que é o local onde tem que ocorrer, tem mais espaço para ocorrer a implantação. Está aqui. Tá? O que sobrou para trás? Sobrou corona radiata, zona pelúcia e os dois polócitos. Isso aqui vai ser descartado. Tá? Os polócitos já fizeram seus papéis. Zona pelúcida também. Para que serviria a zona pelúcida? Evitar a gravidez ectópica. Ser uma peneira molecular para controlar o que vai entrar e o que vai sair. Tá? Ao mesmo tempo, vai proteger contra o ataque do sistema imune materno. Contra essa estrutura, esse corpo estranho aqui, que é o embrião em formação. Então, agora ela já não tem mais função. Esse embrião, então, vai ficar girando para lá e para cá. O que que esse embrião vai fazer? Aqui. Esse. Bom. Com esse, tá? O que que esse embrião vai fazer? Ele vai ficar girando para lá e para cá. Então esse é um corte do útero. Epimétrio, perimétrio, parte fora, miométrio, endométrio, extrato basal, extrato funcional, esse é o epitélio do endométrio. Então agora o nosso blastocisto está girando para lá e para cá, para lá e para cá, fazendo junções fracas com o epitélio do endométrio. Essas junções fracas são feitas por umas proteínas produzidas pelas membranas que ficam visíveis, né? Expostas à membrana plasmática do trofoblasto. Essas proteínas são L-selectinas, fácil de guardar. Selectina porque faz a seleção. Então, junções fracas de L-selectina. Fez aqui, colou para cá, fez aqui, colou para lá, fez aqui e vai fazendo. Quando ele para no local certo, ele faz junções, local ideal para ele se implantar, ele deixa de fazer junções fracas e passa a fazer junções, ligações fortes com a proteína transmembrana, vocês conhecem bem, uma integrina, tá? Uma proteína da família da integrina. É uma proteína transmembrana que atravessa a membrana plasmática de um lado para o outro, fica ligada no citoesqueleto, bem ancorada lá dentro, e do lado de fora vai se ligar com o endométrio. Aí começa a fase seguinte, que é a fase da invasão. Repararam que aconteceu uma coisa? À medida que aconteceu a invasão, ocorreu uma transformação na parte de fora, que eu chamo de trofoblasto. Tá? Ele vai passar a ser formado por dois tecidos. O mais interno, chamado de citotrofoblasto. E o mais externo, multinucleado, um sincício, tá? Ou seja, um tecido multinucleado, uma célula multinucleada formada por células individuais que se juntam. Quem conhece um exemplo de sincício? Uma célula gigante multinucleada formada pela união de células individuais. Osteoclasto é um. Outro. Cardiomiócito não. Cardiomiócito é um outro tipo de coisa. É um tipo de célula que a gente chama de plasmódio. Igual plasmódio. Plasmódio falcíparo lá. Tá? O que acontece com o cardiomiócito? Começa a divisão celular
e não tem a parte de separação do citoplasma, citocinese. Cardiomiócito é diferente. Mas, já que você falou de célula muscular, tem uma outra, que é um sincício. Qual? Célula muscular estriada esquelética. Lembra? Vou lá na academia, estou fazendo ácido lático, lactato, microlesões na minha célula muscular estriada esquelética, rompe a membrana plasmática, células satélites que estão ali fazem como se fosse band-aid, tampam as lesões e injetam para o interior da célula muscular estriada esquelética o seu citoplasma, inclusive núcleo. Então, a fibra muscular, ela é o quê? Formada pela união de várias células individuais, que são as células satélites. É um sincício. Aqui também, um sincício. Sincício trofoblasto, que vem de união de células no tecido mais interno, que aqui não dá para ver, mas que a gente vai ver no outro modelo, que é o citotrofoblasto. Então, à medida que vai tendo a implantação, o trofoblasto vira sincício e citotrofoblasto. Olha esse outro aqui, ó. Implantou todo menos aqui, ó. Então é tudo aqui embaixo, sincício e citotrofoblasto. Onde não implantou? É só trofoblasto, ó. Tá? E um totalmente implantado? Ele perdeu totalmente o citotrofoblasto. O trofoblasto. E ficou só o tecido interno, que é o citotrofoblasto, e o tecido externo, que é o sincício trofoblasto. Então, à medida que vai ocorrendo a implantação, o trofoblasto vira cito e vira sincício. Eu tenho isso aqui, ó. Olha esse modelo. Onde plantou? Aqui. Embaixo. Trofoblasto. Aqui em cima implantou. É sincício, trofoblasto, aquele tecido multinucleado que eu contei para vocês. Eu estou falando tecido, mas costuma ser uma célula única, tá? Mas como ela é diferenciada do resto, a gente pode chamar de tecido. Sincício, trofoblasto. Tá? Embaixo dele, vamos olhar por dentro, citotrofoblasto. Tá certo? Citotrofoblasto. Ok? Tá? Ora, acho que minha brincadeira acabou, né? 9:37. Tá, eu vou fazer a chamadinha. Tá? Andamos um pouco, né? Estamos começando a arranhar o processo de nidação. O que que acontece nessa segunda semana que nós vamos ver no início da aula de lá? O que que eu vou tentar fazer? Eu vou tentar, apesar de eu vou ver se eu já tenho lá as caixinhas para colocar esses modelos nas caixinhas. Eu fico meio reticente de levar daqui para lá porque eles quebram e depois me dá uma dor de cabeça para refazer. Então eu vou ver se eu consigo colocá-los na caixinha e vou levar numa caixa grande que eu tenho. A gente continua a historinha a partir daí. O que que vai acontecer na segunda semana? Na segunda semana você tem a implantação que a gente acabou de falar. Começa aí, ela vai ocorrer normalmente a partir do sétimo dia. Mas ela vai perdurar até o 13º dia. Até o 13º ela vai estar acabando, tá? Ou seja, ela vai ocorrer durante toda a segunda semana. Então o evento clássico da segunda semana é a implantação. Na segunda semana também acontecem três coisas. Você vai formar os dois primeiros anexos. Vai formar o âmnio e o saco vitelino. Tá? O saco vitelino começa a se formar na segunda semana e só vai terminar na terceira. Tá? Mas ele já começa aí. Então a gente tem a amniogênese e a vitelinogênese, que a gente dá para ver nesses modelos. Né? Você reparou aqui, ó, que tem um buraco? Aonde está o embrioblasto? Não está aqui. Né? O embrioblasto já virou um disco bilaminar aqui, ó. Tá vendo? Tá? Vamos falar sobre isso lá na quarta-feira. Então, olha. Então você forma o âmnio, forma o saco vitelino. No processo, o embrioblasto vira um disco bilaminar.
e você vai formar um tecido externo, que é o mesoderma extra-embrionário. Então, tudo isso a gente vê nessa série de modelos que está aqui. Eu vou ver se eu consigo levar na quarta-feira para mostrar para vocês, que aí a gente rende mais. Eu acho, não sei se vocês concordaram, tá? Vocês estão vendo um detalhe meu? Eu sempre fui assim, tá? Eu sou uma pessoa muito aberta para a gente poder discutir esse tipo de coisa. Por exemplo, no primeiro dia a gente olhou o planejamento, vocês puderam opinar. No segundo dia a gente fez aquela atividade e eu perguntei o que vocês achavam, né? Discuti as críticas de vocês, etc. Tá? E a gente sempre tem que fazer assim, eu acho. Agora eu estou perguntando para vocês se vocês concordam comigo que esses modelos ajudam. Acho que ajuda demais. O problema da embriologia é esse. É o negócio ficar, se você pega só pelo livro, é, quando você lê a primeira vez, as primeiras vezes, aquilo não faz sentido na cabeça da gente. A pessoa fala, como é que isso aqui virou isso aqui? E depois tem outra coisa. Com o modelo as coisas ficam claras. Por isso que a gente tem tantos modelos assim. Tá? E aí eu quero mostrar as coisas para vocês com os modelos, que aí vai ficando mais claro para vocês entenderem. E ao mesmo tempo a gente vai fazendo as nossas fixações, etc, etc. Vocês viram como é que fica razoavelmente rápido? Quer dizer, dá para eu falar da primeira semana e segunda semana rapidamente. Assim, semana que... quarta-feira, não se esqueçam. A gente tem um vídeo para terça, para vocês verem. Porque na quarta-feira eu tenho que falar da terceira semana. Senão a gente não consegue chegar no final. Tá? Então... já estão todos os vídeos lá, tem um tempinho livre, assiste, faz o questionário, tá? Ganha esse pontinho, que é importante no final das contas, tá? Ganha um pontinho e vai se adiantando. Aí a gente tem, nessa semana, a gente tem a terceira semana, na quarta, revisão, a segunda semana a gente vai falar dela, vai fazer uma revisão dela, vai ter a terceira semana, mais uma atividade, que nem a gente teve na quarta-feira passada, atividade surpresa, e na semana que vem, na segunda-feira, é a quarta semana. Então a gente já vai ver a maioria da base do desenvolvimento embrionário até segunda-feira da semana que vem, que é o dobramento. Depois a gente começa a entrar em sistemas, tá? Tudo bem? Tá combinado? Vou fazer a chamadinha, ou então vamos fazer diferente? Me conta quem...